Assim, pelo que eu assisti. E não é uma metáfora perfeita sobre ser gay? Total, é sobre isso, eu acho. Não, ele falou que não é. É sobre o quê? Então. Quem falou que não é? O diretor. Sério? Aham. Uhum. Nossa, é perfeito. Mas é que eu acho que ele não pode falar. É tipo, é claramente. Gente, toda vez que a gente vai no CrossFit, eu saio de lá e vou direto comprar uma empada. E essa empada é muito boa, sério, eu sou viciado nela. O recheio dela é extremamente bem temperado. Cara, como é bom comer bem. Eu fico muito feliz. Todos os dias de manhã, quando eu como essa empadinha, eu fico feliz. Olha, dá pra ver que ela é gostosa. Tá servido? Bom, squad, hoje eu decidi pintar essa menina que eu vi no Pinterest. Na verdade, eu ia partir de princípio só a foto de referência a um princípio, assim, e eu queria fazer uma coisa diferente com ela. Mas eu achei uma foto bem legal, os olhos, o formato dos olhos dela eram muito bonitos, assim, e foi o que mais me chamou a atenção, e meio que o ângulo que a cabeça tava, então eu decidi pintar ela. Eu tenho partido para uma pegada mais realista nos desenhos, e é muito legal porque eu sinto que fazer uns desenhos um pouco mais reais é quase como fazer uma escultura, assim. Então, eu vou fazendo as formas mais básicas e vou esculpindo, detalhando, até onde eu quiser, assim. Como eu vou pintar com tinta esse desenho, eu não me preocupo em deixar o rascunho tão perfeito. Eu só me preocupo em ter todas as coisas no seu lugar certinhas, para quando eu for passar a tinta, eu vou cobrir de qualquer forma. Eu tenho gostado de como o meu estilo de desenho, de arte, tem ficado agora que eu dei uma transicionada, assim, de estilo. E, sei lá,
tenho ficado feliz com o resultado, sabe? Era uma coisa que fazia muito tempo que eu não sentia quando eu terminava um desenho. E agora já isso tem mudado bastante. Então, estou muito feliz com isso. Desenhar mãos é sempre um transtorno na vida de todo artista. Mas sinto que eu tenho dominado mais também. O que eu tenho feito é pego partes do corpo que eu tenho dificuldade de desenhar. E eu tenho feito várias delas no caderno. Então, eu desenho vários olhos numa tarde, várias mãos. E tem me ajudado muito. Aquela região de baixo do nariz até a boca era uma região que eu sempre tinha problema e eu tenho melhorado bastante por causa disso. E só mais uma vez provando sobre como desenhar e fazer arte é estudo, né? A gente tem que treinar, treinar, treinar até dar tudo certo. E foi assim que meu rascunho ficou no final das contas, antes de passar a tinta, e eu gostei bastante. Já falei isso em algum vlog, mas eu sempre como de avental, porque eu sou muito desastrado na hora de comer. Então, se eu não comer com avental, eu provavelmente vou acabar me sujando. Então, eu sempre coloco o aventalzinho, porque senão dá ruim na certa. Eu tô com uma recente obsessão muito louca por olhos. Eu não sei o que que é. Na verdade, vocês provavelmente vão perceber que, a partir desse vídeo, provavelmente, que o meu estilo de desenho transitou muito de alguns meses pra cá, junto com toda a minha estética, assim. Acho que é um momento legal de eu falar disso. Mas, sabe quando você sente que você tá amadurecendo muito na sua vida, várias questões, e meio que todas as outras coisas vêm junto. Eu, por ser designer, por ser artista também, tipo, eu sinto que o meu amadurecimento, ele super acaba carregando toda a minha estética, que é muito presente em mim, junto, assim. E refletiu muito nos meus desenhos. De um tempo pra cá, eu tenho tido muita vontade de pintar coisas mais reais, assim. E só que eu passei anos da minha vida fazendo desenhos cartoon e coisas bem que lembravam desenho animado e tudo mais. Então é estranho pra mim fazer algo mais de verdade, assim, como esse. E daí eu sempre trago um pezinho da fantasia. Então eu geralmente faço olhos extras ou chifres, coisas assim, nesses retratos. Eu tô fazendo principalmente retrato ultimamente. E uma coisa que é o que eu tenho feito em todos, e é involuntário. Tipo, eu começo a finalizar o desenho e eu olho e penso, tá faltando olho aqui. E daí eu tenho colocado muitos olhos nos meus desenhos. Tipo, olho, um olho extra, dois olhos extras. Nesse caso, quatro olhos extras. Ah, legal, tamo com uma obra hoje. Bom, vou falar em cima dessa obra mesmo. Lá no Insta, eu comentei sobre isso. Inclusive, se você quiser ver mais dos meus desenhos, eu tô sempre postando por lá, então me segue lá. Eu falei sobre a minha obsessão com olhos e vocês comentaram
que eu vou ler aqui pra vocês. Então, teve um menino que falou que dizem que desenhar olhos é tipo um desejo de ser visto e chamar atenção. Eu achei essa leitura muito legal. Eu acho que tem tudo a ver com o que eu... O meu momento, tipo, eu trabalho com internet, eu trabalho com visualizações, literalmente. Então, talvez essa minha coisa de desenhar olhos venha disso, sabe? Aí, teve uma outra pessoa que comentou que talvez esse fosse o meu eu original. E que ele falou que, tipo, no caso dele, ele se vê com olhos coloridos, asas, esse tipo de coisa. Então talvez seja a forma como eu me vejo. E daí é engraçado também, porque quando eu era mais novo, eu sempre usei óculos. E aquela zoeira de escola de criança sempre me chamavam de quatro olhos. Era muito normal, assim. Se eu parar pra pensar, tipo, às vezes eu me enxergo com quatro olhos no meu subconsciente. Eu tenho passado isso pros meus desenhos, que eu achei também muito louco. E daí a última pessoa me falou que dizem que o terceiro olho é tipo uma visão mais ampla da vida, como do desconhecido, auras, pensamentos translúcidos, essas coisas. Talvez você seja um ser iluminado, chique, e esse detalhe sobre os olhos extras pode ser um desses sinais. Então, tipo, eu sei que toda essa coisa do terceiro olho tem, tipo, um misticismo, né? De você enxergar, tipo, planos espirituais e coisas, que também é muito legal. Eu adoro essas coisas místicas. Então, apresento aqui pra vocês a minha nova fase. Todos os pintores têm fases. Eu não acredito que isso ainda não é a minha primeira fase. Mas a minha fase de vários olhos. Pelo meu desejo de ser visto, ou pela forma como eu me enxergo, ou por eu ser sensitivo à espiritualidade. Essa é a minha segunda vez na vida pintando com tinta guache. Eu vi esses tracejadinhos que vocês estão vendo de tinta no olho em alguma arte no Instagram, e eu decidi fazer nesse também. Tipo, na hora, assim, me bateu a inspiração e eu fiz. E eu gostei muito de como ficou. Eu tenho gostado muito de usar guache. As duas vezes que eu usei, eu achei muito gostoso. Me lembra muito arte digital, que era o que eu tava mais acostumado. Porque a gente pode ir criando camadas, assim, e construindo o desenho. E fica muito bonito. E construindo a pintura, e fica muito bonito. Não sei, eu amo a textura da tinta e eu amo a irregularidade também. Tipo, não fica perfeito como numa arte digital que eu vou ir pulindo até ficar perfeito. Eu poderia fazer isso com a tinta, mas é legal que ela dá errado, que ela ocupa lugares que ela não devia estar. E é o mesmo trabalho do rascunho que eu falei pra vocês sobre esculpindo o desenho. Eu sinto que na tinta é a mesma coisa, assim. Você vai fazendo, vai detalhando, vai colocando cor aqui, cor ali. Eu tenho prestado muita atenção em luz e sombra, agora que eu tenho pintado, né, com tinta. Era uma coisa que eu não prestava tanto nos meus desenhos cartoon. E eu tenho gostado muito. Tem sido uma terapia e também um pouco de nervosismo, assim. Tipo, eu fico um pouco estressado, porque eu ainda não sou muito bom nisso. E uma coisa muito legal é que eu me descobri ambidestro pintando. Então vocês estão vendo que aqui eu tô usando a mão direita e depois a esquerda. É uma coisa, eu não sei de onde surgiu, eu só sei que facilita o meu processo e eu tenho usado. E é muito doido. Do nada, às vezes eu tô pintando com a mão direita e funciona tão bem quanto a esquerda. Eu estou muito impressionado, real. Misturar as tintas também tem sido um aprendizado muito interessante. Eu procuro geralmente no Pinterest, tipo, como misturar tintas pra criar tons de pele, esse tipo de coisa. E sigo os tutoriais que tem lá, tipo, em imagem mesmo. E funciona super, eu tenho gostado bastante. Hoje já é outro dia e eu terminei, na verdade eu não terminei, eu não pintei a mão dela, era mais pra ser um estudo, na verdade, como eu falei pra vocês, minha segunda pintura, e eu tirei os quatro olhos dela, daí eu pintei toda a testa de volta, aí eu quis adicionar um olho só depois, porque eu achei que eu não tinha, tipo, refinado aqueles quatro olhinhos, eles eram muito pequenos, eu não tenho nenhum pincel pequenininho, achei que não tinha ficado refinado o suficiente.
Mas acabou ficando pior. Mas como eu quero compartilhar tantas partes de sucesso quanto as partes que não foram tão sucesso assim, então mesmo assim tá aqui a versão final desse estudo que eu fiz de guache. É, mesmo não tendo saído como eu imaginava, eu gostei muito como ficou. E principalmente porque é uma coisa que, sei lá, tava me dando muito medo, sabe, fazer e tal. E eu fiz e saiu ok, então tô feliz já com o básico do meu progresso. É, eu quero tentar aprimorar mais. Eu quero ver se eu pinto partes específicas do corpo agora. Então eu pinto só olhos, tipo, uma página inteira só com olhos, uma página só com bocas, pra ver se eu vou aprimorando essa técnica. Mas eu gostei muito já como ficou. Espero que vocês tenham gostado desse art vlog. Comenta aí o que você achou, o que você acha que pode ter mais desse tipo de vídeo, que eu vou ficar muito feliz. Eu vejo vocês no próximo. Um beijo, meus amores. Tchau, tchau.